Velho, tô rezando pra dar ruim, né, velho? Eu tô aqui. Ih, ele chegou, ele chegou. Faz parte, a gente erra. Caralho! Mano, eu nem vi que jeito, mas eu puxei a bruxinha, ele andou pra esquerda. Clipa aí, por favor, alguém. Loucura. Fudeu. Não recomendo também nenhum, tá, rapaziada? Tô todo usando Harry Potter, já ouvi falar? Já ouvi falar já, ó, caralho, mano. Já ouvi falar já disso aí. Muitos anos atrás, hein? Papo dos 3 anos atrás, hein? Acho que uns 3 anos atrás eu ouvi falar desse Harry Potter já. Acho que uns 2, 3 anos atrás já. Acho que uns 2 anos atrás, eu acho. E 3 eu acho que é um tanto demais, né? Mas uns 2 anos atrás eu já ouvi falar desse Harry Potter já. Amigo meu usava. E esse amigo meu caçou no Cobra Baixo, lá naquele boyzinho. Passou full isso aí. O pô boneco level mil e tanto. Vendeu o boneco e nunca foi banido, tá ligado? Um Knight, mano. O cara caçava full away, mano, de Knight, mano. Level mil e pouco, tá ligado? E nunca foi banido, mano. Bateu a vontade de jogar um mod servo no estilo Bayak? Ou aquele OT roda na versão 13.21 com rate de XP média. Ele tem itens customizados, novas quests e teleportes para as runes. Além disso, tem roda de habilidade, forja e um exclusivo sistema de skills. Acesse o site e confira. Gift cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. O maior e melhor site para você multiplicar suas TV Coins,
está com um evento de Páscoa e também está sorteando um Ferumbras Hat em Ildera, tá, gente? O sorteio vai ser dia 7 de abril, então corre lá, participe. O link vai estar na descrição e boa sorte. Oi, eu sou o Ricardo e vem jogar o Papote comigo. O Papote é um servidor que te dá dinheiro por Diamond dos nossos bosses. Você ganha dinheiro na vida real toda sexta-feira. Além disso, o servidor tem inúmeras skins exclusivas e montarias, uma comunidade ativa, totalmente amigável, uma VIP com preço justo e acessível, e as papucões são baratinhas. O Papote é um ótimo servidor para você divertir com uma nova ideia e visão sobre o time global. Vem jogar o Papote comigo, link na descrição.
tentaram me derrubar. Hã? Tentaram me derrubar. Oi, pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixa o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.